amigos, mano, hoje começando mais um videozão pra vocês aqui, mano, no canal da Hort. É o seguinte, rapaziada, hoje, mano, eu tô procurando aqui meu carro novo, mano, numa loja cheia de carros, tá ligado? E, mano, o carro que me encantou foi essa Audi R8 V10, a coisa mais linda que eu já vi na minha vida. Olha só esse carro, rapaziada. Tá, mano, sensacional, tá ligado? Vim aqui em Apucarana, mano, no Flavinho Multimarcas. Eu vou deixar o Instagram dele aparecendo aqui na tela pra você que quer comprar qualquer carro, mano. Vem aqui, porque aqui ele faz coisa boa, meu parceiro. Vem com nós, caralho. Mano, é o seguinte, olha só essa R8 V10, meu parceiro. Que coisa linda. Eu vou fazer o seguinte, mano, antes de sair na rua e testar esse carro, testar esse motorzão, mano, V10, que eu sou apaixonado, eu vou gravar pra vocês, mano, um videoclipezão desse carro aqui, porque esse carro merece, meu parceiro. Mano, então é o seguinte, cadê a chave desse carro, Leozinho? Mano, esse aqui é o Leozinho. Mano, seguinte, nego, vocês já me compraram, tá ligado? A minha Porsche, mano, vendi minha Porsche tá aqui. Eles me fizeram um pix aqui de 860 mil reais na minha Porsche. E meu parceirinho Léo, quanto que tá fazendo essa R8 pra mim? Você? É, pra mim. Amigo. Amigo. 600. 600 mil? 600. E que ano que ela é? 2012. 2012? 2012. Mano, olha só essa R8. Ou seja, eu vendi minha Porsche, vou comprar um outro carro, e vai sobrar dinheiro na minha conta, meu parceiro. É isso que eu gosto. É desse então, jeito que eu tô gostando. Tá mais gostoso, né? É, ué. Cadê a chave? Deixa eu ver. Mano, olha só a chave desse carro, meu brother do céu. Assim, eu vou dar uma volta. E se eu gostar, esse carro aqui é meu. É sujo, já. Leonardo, vai comigo, meu parceiro? É, vambora. Vambora? Vambora. Então vambora. Segura aí que eu vou arrancar o bicho. E quando eu arrancar o bicho, eu vou gravar um vídeo aqui no final, porque a rapaziada merece desse carro. V10? V10, mano. Ai, bagulho ai. Louco, né? Olha isso. Esse aqui, mano. Ano? 2012. Mano do céu. Olha só essa cana, mano. Pesado, vermelhão, hein? Que louca, ó. Tudo fibra de carbono. Você tá maluco, velho. Eu acho que essa aqui é igual a do Thiago, se eu não me engano. Não sei. Eu também acho que é. É igualzinho. Deixa eu ligar. São os dois de R8? Oh. Esse é massa. R8. Vou ligar o bicho, hein? Deixa ele parar de apitar. Chama, chama, chama. Vai. Ó! Ave Maria. Pesado, hein? Mano, olha isso aqui, rapaziada. Mano, muita gente vai falar assim, ah, mas sua Porsche era 2020. Mano, eu não ligo pra ano, tá ligado? Eu de verdade mesmo, eu tô querendo realizar meus sonhos em ter carro. Porque a vida tá passando e eu tô com medo, tipo, da vida passar e eu ficar velho e não ter realizado meus sonhos de comprar uns carros que eu queria ter andado, tá ligado? Tipo, de ter como meu. Porque a R8 eu já andei e eu sou apaixonado, tá ligado? E só eu, meu parceiro, tô comprando o carro! Acha massa isso aqui? Ó! Oh. Tá! Porra! Nossa, meu, é chave, hein? Tá, pega! Mano, deixa eu ver. É outra proposta também da sua Porsche, tipo. Tipo assim, a sua Porsche é uma Porsche turbo, forte pra caralho. Isso. Essa aqui é outra proposta, é uma V10 aspirada. Isso. É outra parada. É outro ronco, mano. A Porsche não tem esse ronco, ó. Ah, pega, meu parceiro, eu quero! E aí? É. Salve, molecada! Ô, dá um pouquinho de sacoca aí. Caralho, o cara tá com 2 litros de coca. Mano, vou pegar um pouquinho de coca, vou tirar a R8. Dá uma coquinha aí. Duvido. Dá aí então, deixa eu ver se você vai ir. Você vai dar mesmo? Yeah. Chama, meu parceiro. Obrigado, hein? Nós estamos juntando, salve. Salve. É nóis. Saindo da dieta, hein, né? Uhum. Bora, meu parceiro. Deixa eu tirar a foto com a rapaziada. Eu converso com vocês. Ué? Aqui, atira. Oxi! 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 Tá louco? Eu pensei que a foto já tava aí. Tá louco? Eu não entendi nada. Eu pensei que a foto tava com você já. Vamos lá, rapaziada. Vai, vai, vai. Mano, deixa eu dar uma voltinha nesse carro agora. E eu tô em outra cidade, mano. Nem sei andar aqui, né? Vai ficar perdido. Você coloca no ar. Ah. Aí. Ah, patrão. Você pode tirar uma foto? Bora! Bora então. Ave
Ave Maria, o bagulho é pesado, vermelhão, hein? Olha essa traseira. Kit black já. Olha o bicho vindo. Meu parceiro, isso aqui tá agressivo, hein? Moço do céu. Vou fazer o seguinte. Vou fazer um clipzão pra vocês desse carro maravilhoso. E, velho, vamos dar uma volta na rua, né, Corona? Vamos, vamos embora. Então, vai. 3, 2, 1. Mano, pega vídeo clipzão pra vocês. Então, marcha! Mano do céu, tá na reserva, mas... Deixa eu ver se dá pra andar. Dá. Ah, tem bastante. É, se liga, vou pegar o áudio na mão, ó. Ah, mano, olha isso! Você é bobo, burro. Então eu sou bobo. Pô, esse carro tá bravo, tá com kit black, você viu? Tudo black piano lá atrás, a traseira dele. Eu não cheguei a ver. Tipo assim, Tipo, no caso do Thiago, a traseira é cinza, tá ligado? Ah. Ele já tá aqui tudo black. O V10 escrito black, tudo black. Thiago, o meu R8 é muito mais legal que o seu. Muito mais legal, viado. Subiu o volante aqui, que eu sou perno. Liga de perno. Mano, que R8 massa, velho. Quero até gravar uns stories. Cadê o Jamin? Já andou no R8 do Thiago ou não? Mano, uma vez. Que eu peguei escondido, mas depois nunca mais ele deixou, porque eu sei que é da pneu. Vambora. E aí, parceiro, fala boa. Chama. Deixa eu ver se aqui... Pega! Nossa! É forte! Tá pegando essa cara de pneu, mano! Tá cantando tudo! E é 4x4, não é? Acho que é 4x4. Como que ele tá cantando? Não sei, o bagulho tá... Tá arrancando muito, tá ligado? Sim. Nossa, eu vou derrubar, rapaziada. Eu tô aqui assim com a câmera. Tá preparado. Mano, é o seguinte... E aí, pai? Rapaziada, vamos dar uma voltinha. É, meu cameraman Coronado, especialista em câmeras, ele não trouxe bateria reserva, então ela vai ter que gravar. Esse vídeo vai acabar na metade. Esse vídeo vai acabar daqui a pouco. Eu vou gravar no celular pra vocês. Esse tá pega! Ih, tá muito forte isso aqui. Mano, eu queria saber o que dá pra cortar de giro, tipo, se eu colocar na neutra aqui, peraí. Óbvio. Ah, pega, vai acabar com a cidade, vai ser preso em outra cidade. Mano, o mais legal de tudo é que eu tô comprando carro em outra cidade aqui no Paraná, aqui em Araponga, tá ligado? Apucarana. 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 E toda vez que eu, tipo, tô em outra cidade, muita gente, tipo, fala, caramba, o Léo tá aqui. É estranho, né? Porque na nossa cidade eu acho que muita gente vê. Já acostumou, mas já é acostumado, porque, né, mano, acaba com Londrina. Todo mundo sabe que tem uns retardados que é os youtubers. Eles são um bonde, é uma gangue. Youtubers. E, mano, na hora que vem um carro, os caras, aqueles moleques gravam vídeo. Mas na hora que ele tá em outra cidade, o povo fala: caramba, mano, os moleques tá aqui. Ele chamou os moleques. Tipo, quando é só eu, tipo, os moleques tá aqui. Eu não sei o que acontece. Você é os moleques. Eu sou os moleques. E quando os moleques tá aqui e eu não tô, eles são os moleques. Tipo, pode estar só um. Os moleques tá aqui. Eu, tipo, tô junto, tá ligado? Então é isso, rapaziada. Valeu, falou e fui!